Pessoal, como a gente prometeu aí, nós vamos colocar nesse vídeo de hoje aí, quando nós mostramos aqui, colocamos pressão aqui e lá embaixo vazou, nós falamos sobre não compensar, recuperar radiador, trocar tampa, trocar isso, trocar aquilo, não compensa, pessoal, tá? E outra coisa que está sendo bem difícil aqui pra gente, como vocês já sabem, peças, né? Quero que vocês deem uma olhada aqui, ó, numa mangueira aqui, para citar um exemplo, pessoal. Ó, observe essa mangueira aqui de baixo, ó. Essa de baixo. Vocês estão vendo que ela segue em todo o caminho dela ali, ela segue da mesma forma, ela não deforma, tá? Agora, olha essa de cima, que é uma mangueira praticamente nova. Olha a deformação da mangueira, como ela vira uma bexiga. Pô, mas por que acontece isso? Porque a mangueira não é de boa qualidade, ou melhor dizendo, não é original. Quando acontece isso, é perigoso explodir? Sim, e vai explodir, mais hora menos hora vai explodir. Por quê? É borracha pura. Mangueira feita apenas de borracha. A mangueira original, ou a mangueira de primeira linha, o que acontece? Ela tem um trançado nela, que ajuda a não ter esse excesso de dilatação, tá? Porque ela chega num ponto aqui, a borracha não aguenta e rompe. Às vezes você põe uma mangueira dessa, nós colocamos até no carro do cliente, né? Coloca uma mangueira nova dessa, o cliente fala, nossa, mas a mangueira nova está estufando assim, para vocês verem. Quando é de boa qualidade é isso, ó. Ela não estufa, ó. Por quê? Porque aquele trançado está prendendo a borracha ali na posição dela. Vocês podem cortar uma mangueira velha original, vocês vão ver que tem uns fiozinhos que entrelaçam ela, né? Fazem uma malha ali e seguram. Agora, a porcaria da mangueira paralela é isso aqui, ó. Vai explodir na tua cara a cada hora. Não sabemos mais nem o que fazer a respeito, porque Honda Civic 1.7, por exemplo, ó, ele continua retornando aqui, ó. Honda Civic 1.7, por exemplo, ele não, ó, tem ar. Ele está demorando muito para entrar a ventoinha. Tem que entrar a ventoinha antes. Honda Civic 1.7, por exemplo, o que acontece? Não tem original, não acha, não encontra original, entendeu? A original, se você coloca aqui, acabou, não tem problema, não tem defeito, não tem nada, tá? Mas não acha. Então, a gente está aí atrás de procurar algum fabricante aí que faça alguma coisa decente, porque essas porcarias aqui, ó, bem novinha ali e tudo, mas é borracha pura, não segura nada, não aguenta pressão. Ó, fazendo os testes aqui no seu carro, ó, já é o segundo diagnóstico que a gente faz, terceiro, né? Fez dos cilindros aqui, não apresentou problema de junta queimada, tá com muita perda de pressão, de vazão. Agora aqui, ó, quando a gente vai fazer pressão no sistema, ó, ele tem que ir até 1.1 bar, mas ele tem que passar e aguentar, ó. Ele tá, ó, quando você coloca a pressão no sistema ali, ó, olha o que acontece. Começa a vazar água. Porque aqui é para ficar estanque, para ficar estancado, para poder fazer o teste, né? Bota mais pressão aí para ele tem que ir até um. Eu já pus, não, mas eu sei, ele tem que ir para. até 1,5 ali pelo menos para poder testar o sistema. Aí tá bom. Ó. É isso aí, ó. Olha lá. Botou pressão aqui, olha lá. Primeira coisa que você vai ter que solucionar, e parece que tá vindo desse lado aqui, ó, escorrendo por cima ali, ó. Tá? A primeira coisa que você vai ter que solucionar é essa questão desse radiador seu aí, tá? Bom, gente, dá um toque para vocês aqui, mais uma vez já falamos sobre isso, sistema de arrefecimento. Esse rondinho aqui, ó, que tá saindo agora, o dono acabou de chegar para pegar, ele estava tentando fazer a sangria do sistema do arrefecimento e não conseguia. E aí quando a gente tira a válvula termostática, a gente descobre o porquê, né? Tá? Vocês estão vendo aqui, ó, esse pininho aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, tá mostrando bem aí, né? Certo? A posição correta dele é aqui, ó, nessa parte aqui que tem o corte ali, tá ok? Ele tem que trabalhar ali. Por quê? Ó, esse aqui
é para tirar o ar do sistema, ajudar a tirar o ar do sistema. Ou seja, a termostática está fechada, mas aqui vai passar o mínimo de água. Vai passar o mínimo de água, o suficiente para tirar o ar do sistema, ok? Se você monta ele aqui, ele vai ficar lá assim, certo? Agora, se você puxar a referência aqui de trás, aqui, que é o cavalete lá, e posicionar, olha onde ele vem. Ele vai trabalhar do lado aqui, ó. Ou seja, ele não vai funcionar. Porém, mesmo que assim ele estivesse, ele não funcionaria. Por quê? Ó, ele está travado pela borracha, ó. E eu vou virar aqui, ó. Vocês não conseguem ver a parte de trás dele. Ou seja, aqui não está passando líquido para lado nenhum. Tá errado. Isso aqui é um detalhe besta, mas pode causar um dano sério no arrefecimento do seu carro, tá bom? Então é isso aí, presta atenção com a posição de montagem. Como eu falei para ele, se quem montou a termostática, que foi revisado esse carro, falei para ele, se quem montou a termostática foi o mesmo que revisou correia dentada e outras partes, é para ficar preocupado, porque se o cara não sabe trocar uma termostática, né, que dirá fazer outros tipos de serviço, ok? Bom, gente, o comentário que eu estava fazendo aqui com a Lu sobre peças, né, você já sabe o quanto a gente está sofrendo com tudo isso aí. Aí eu estava comentando justamente um detalhe aqui, ó. Por exemplo, essa peça aqui, ó, isso é um flexível de freio, ó. Se vocês não conhecem a marca, ó, é um original Honda, tá? Esse aqui é um original Honda. Gente, isso aqui estava num carro 2002, 2003, se eu não me engano. 2002, 2003. E ele está simplesmente perfeito. Ele foi retirado, ele foi limpo, e ele vai voltar para o lugar. Ele não tem nenhum sinal de trinca em ponto nenhum, nenhuma rachadura, nenhum ressecamento, nada. O que a gente faz para, quando tira isso aqui, limpa, passa uma vaselina aqui por fora, para dar uma hidratada, vamos dizer assim, né? Uma limpeza e uma hidratação. Não pode passar óleo, né? Mas a vaselina tudo bem, ela até que dá para passar aqui de boa. Mas, gente, a qualidade, ó, macio, tá? Muito macio, flexível, realmente. Então, gente, as peças originais, quando a gente fala das peças originais, realmente, gente, é um negócio fora do comum. Aí o pessoal muitas vezes fala, nossa, mas as peças de Honda são tão caras, tão caras. Mas, gente, pensa, um flexível desse, num carro 2003, nós estamos em 2024. 20 anos, 21 anos, né? 21, é isso? Eu errei? 2003, 23, 24, 20, 21 anos, é isso mesmo, tá? Perfeita, a peça está perfeita, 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 não tem nenhum defeito. Aí, saiu daqui a pouco tempo, um Honda, que o dono de Jundiaí veio essa semana aqui, ele veio buscar o carro, inclusive, retirou o carro. O carro dele ainda tem bastante coisa para fazer, né? E detalhe, ele chegou aqui pedindo para fazer a bomba porque estava fazendo barulho. Aquele barulho, quando você vira a direção, esterça a direção, fica aquele todo mundo já vai direto na bomba. Só que aí eu observei que essa mangueira aqui tinha sido trocada, ó. Pode ver que essa mangueira é novinha, novíssima, zerada. Não façam isso no Honda. Em último dos casos somente. Mas não façam, evitem. Olha isso, ó. É um tubo, ó. É um tubo. Não tem flexibilidade nenhuma. Se você pegar uma mangueira original Honda, ela é flexível. Ela é de alta pressão, porém ela tem flexibilidade. Esse foi um dos erros. O outro erro que quem montou essa mangueira para ele não instalou o redutor de vazão aqui, ó. O redutor que vai nesse ponto aqui, ó. Então isso aqui para explodir a caixa é 2 palitos. Se a bomba tiver com muita pressão, o caso não estava, né, a dele, mas falei para ele, acredito que trocando a mangueira acabou o problema, não precisa mexer na bomba. Dito e feito, trocamos a mangueira, tá? Compramos uma mangueira original Honda usada, tá? Colocamos, o carro ficou perfeito, acabou o barulho, acabou o incômodo do barulho da bomba, entendeu? Então, gente, deem valor às peças originais, às peças de boa qualidade. Eu sei que é difícil achar, difícil encontrar, mas quando você botar na ponta do lápis, vale muito a pena. Mais um detalhezinho só, fica aí no grupo. Esse outro Civic que tá aqui, ó, estava com esse coxinho aqui, ó. Você pode perceber que o coxinho não tem uma trinca, absoluta nenhuma trinca. Nenhuma, nem trinca, nem nada. Só tem um detalhe.
Para que serve um coxim? Né? Além da sustentação, é um anti-vibração, correto? Ele não deixa passar, a função dele é não deixar passar a vibração do conjunto motriz, no caso aqui, para a carroceria do carro. Esse carro, você andava com ele, ele vibrava de uma tal forma, ele vibrava, o barulho era tão intenso que incomodava o motorista ali, de tanto que ele vibrava. Aí eu comentei, falei, gente, tirei o coxim, falei, gente, primeiro que eu não achei marca nele, em lugar nenhum. Aí eu coloquei ele na morsa, coloquei uma chave aqui dentro e tentei mexer essa borracha de alguma forma. É a mesma coisa que um pedaço de madeira, gente. Então, tem aquele ponto certo. Ela não pode ser muito mole, porque ela não aguenta, tá bom? Uma borracha, quando ela é mais mole, ela é mais flexível, ela vai dar mais conforto, porém a durabilidade é menor. Mas se ela for muito rígida, gente, ela não vai absorver nada, ela vai passar direto. Troquei o coxim, precisa trocar o do lado de lá, o esquerdo, né, amor? Tá arriado. Troquei o coxim, gente, acabou o problema, resolveu o problema do carro. Por quê? Ele não absorvia a vibração, não absorvia, passava direto. Então às vezes você está se batendo aí com o seu carro aí, ó. E outro detalhe, gente, coxim para carro Civic, geração 7, com câmbio automático, se você põe um desse, ele pode até aceitar. Por quê? O câmbio automático ele pesa 2 vezes mais que o câmbio manual, se não for mais até. Pesa mais de 2 vezes o peso de um câmbio manual. Só que esse aqui é câmbio manual, você coloca um negócio desse aqui que parece uma madeira, vai ter vibração mesmo, tá bom? Então fiquem atentos aí aos detalhes e valorizem mais as peças originais. Bom, gente, aqui ó, para aqueles que a gente fala aí que determinados acessórios não devem ser utilizados em determinados carros, em alguns sim, em outros não. Quando recomendado ou não pelo fabricante do carro. Protetor de cárter na linha Honda, City, Fit, entendeu? Civic. O Civic acho que vem, né? Civic, os novos não. Os novos não, né? Mas os mais antigos sim. Agora, City, Fit, gente, esse protetor não deve ser utilizado. Por quê? Tanto ele não deve ser utilizado que para ser colocado no carro ele precisa ser adaptado. Adaptado onde? Eu vou mostrar para vocês. Onde não deveria, porque vai causar um dano maior, tá bom? Aqui foi aquele City. O City tá ali, gente, porque desceu do guincho, a gente já queria saber o que estava acontecendo. Ele estava, segundo o dono, voltando do sítio, tá? No caminho, estrada de terra lá. Ele escutou o barulho, bateu alguma coisa embaixo e ele olhou e já viu uns pinguinhos de óleo no chão. Já deduziu que alguma coisa poderia ter trincado ou o câmbio ou o cárter. Deu sorte, chegou até em casa, beleza, ótimo. Olhem bem a situação do protetor de cárter. Ou seja, ele não protegeu piromba nenhuma, tá? Vamos ver. O pessoal fala assim, não, você tá vendendo o carro na rua. Não, eu quero ver aqui exatamente o que aconteceu para poder cotar a peça para passar para o cliente. Hoje é sexta-feira, tá meio corrido, entendeu? Então eu vou mostrar para vocês. Olha onde é feita a adaptação nesse protetor. Ó, isso aqui é a alma do radiador, tá ok? Se isso aqui fosse uma coisa projetada para isso, teria acontecido isso? Sem contar, pessoal, que quando você coloca uma peça aqui, que não é para ser colocado, o atrito dela ali, ó, vocês podem verificar, ó, existe a corrosão, tá? A corrosão, por quê? Porque você acaba tirando uma proteção que tinha na chapa, que é a pintura do fabricante. Outro lado, mesma coisa, ó. A pedra que bateu acabou rasgando a alma aqui do radiador e puxou para trás, entortou, entendeu? Entortou aqui, tá bom? Agora, protegeu alguma coisa? Nada. Ó, o cárter tá aqui, ó. O protetor estava grudado no cárter e o próprio protetor batendo também no cárter, né? Acabou trincando aqui, ó. Tem uma trinca aqui, ó, por onde escorreu o óleo, tá? Isso aqui vai ter que ser substituído agora o cárter desse carro, tá bom? Tem que ser substituído. Então, gente, quando nós falamos, pega aqui, Miguel, por favor. Ó, melou tudo de óleo para trás lá, ó. Ele deu muita sorte ainda de chegar em casa. Isso, ele falou que rodou até chegar em casa. No outro dia tinha muito óleo na garagem. Vamos ver o que vai acontecer. Depois que trocar o cárter,
colocar o óleo novo, a gente funcionar o motor, a gente vai descobrir se prejudicou alguma coisa ou não. Mas é isso, pessoal. Um toque, por exemplo, linha francesa, gente, linha francesa, Renault, Peugeot, esses carros de fábrica, eles já vinham com protetor de cárter. Só que é o seguinte, eles utilizam um protetor de cárter de fábrica, né? Já vem toda a furação para colocar o protetor. Eles utilizam um protetor de cárter que realmente protege. Por exemplo, o Peugeot 206, o protetor de cárter do Peugeot 206, o protetor de cárter do Renault Clio. Gente, ali se você pode dar um tiro de canhão ali, que você não amassa aquilo lá, entendeu? É muito resistente. Se tiver um impacto, ele vai levantar o carro, mas não vai amassar o protetor. Agora aquela latinha, aquela chapinha ali, aquilo não vale nada. Aquilo ali serve muito mais para prejudicar, como vocês viram aqui, estrutura do veículo, que não é feito para isso, tá ok? Muito mais para prejudicar do que para ajudar. Acabou ferrando mais ainda e ainda danificando parte da alma ali, tá ok? Então, quando você for comprar o seu veículo, seja ele qual for, se oriente. Não vá na conversa da concessionária que está te vendendo. Ah, você quer que coloque protetor de cárter? Primeiro saiba se pode. E por quê? Porque as concessionárias muitas vezes vendem produtos que não devem ser vendidos, não devem ser fornecidos, entendeu? Eles querem faturar. E eles te vendem um protetor de cárter para o carro desse aqui, adapta do jeito que está esse aqui. Se acontecer um acidente desse tipo aqui, vai acontecer essa merda aqui e não vai adiantar nada você reclamar com a concessionária. Se não tivesse protetor, teria acontecido exatamente a mesma coisa que aconteceu, tá bom? Exatamente a mesma coisa. Oi? A alma do carro não teria rasgado ali a chapa, né? Por exemplo, o Toyota, para quem não sabe, o Toyota Corolla, por lei, ele não pode utilizar engate. Não pode utilizar engate para carretinha. Isso é por lei. O carro, você pode procurar lá que o Toyota não pode utilizar. O Corolla não pode utilizar engate. O que acontece? Chego eu na concessionária Toyota outro dia e vi um carro lá sendo instalado o engate. E eu perguntei por que estavam instalando engate. Perguntei pro rapaz que me atendeu nas peças: por que estão instalando engate ali? É acessório que o dono pediu. Se vocês orientam o dono que isso aí é proibido, ele vai ter um engate que ele não pode usar. Ele vai ser multado por causa disso. Aí ele ficou meio assim, não falou nada. Eu falei: por lei, o Corolla não pode utilizar engate. O Corolla não pode. É um dos carros que não pode utilizar. Algum momento chegaram à conclusão, os testes que foram feitos com o carro, ou sei lá, se é teste do Inmetro, o que é, que falou: esse carro não pode utilizar por algum motivo, ou por ele não ter um local adequado para fixação, né? Ou outro motivo qualquer, mas ele não pode. E o que tem de Toyota Corolla aí rodando com engatezinho aí, e até puxando carretinha, entendeu? E o cara não faz ideia. Se o guarda parar, ele vai falar: nossa, mas eu comprei na concessionária. Dane-se, a multa vai ser sua, não vai ser da concessionária. Se liga, gente. Fica esperto para ver o que pode e o que não pode, o que é legal e o que não é legal, tá bom? Porque senão você acha que porque está comprando na concessionária, você está comprando uma coisa legal e não é, vai te prejudicar, vai te trazer um prejuízo muito grande, tá bom? É isso aí. Bom, gente, finalizando mais um vídeo aqui para vocês, tá? Saiu bastante coisa. Essa semana a gente tá na correria triplicada, nem dobrada, fora todos esses casos que a gente tá entregando. A gente tá com a correria, vocês podem ver que eu tô num ambiente diferente, não estou no habitual, porque algumas coisas estão mudando, estão melhorando, tá certo? Algumas coisas estão melhorando. E bom, antes de dar um spoiler para vocês, mais uma vez, muito obrigado para vocês que estão assistindo aqui a gente. Se precisarem de agendamento, mais uma vez, DDD 11 981637546. Sempre que a gente puder, a gente vai estar tirando dúvidas também, mas o seu WhatsApp é para agendamento, tá certo? Bom, a gente vai ficando por aqui. Aqui embaixo eu vou pedir pro Emerson deixar também o WhatsApp, o e-mail também, que a gente deixa, porque no e-mail é onde a gente tira mais dúvida, tem mais tempo, tá bom?
Estamos aí numa melhoria contínua. Logo, logo vocês vão conhecer o nosso novo espaço aqui. Fiquem com Deus e até mais.